Pois estiveste muito bem, puto. Pois rendeu. A sério? Era isso, não era? Obrigado, pai. Pai? André. Sou Sandra. Estás aqui sozinho? Já. Não tens ninguém que fique contigo? Vais ter com a tua filha, é? Vou. Não tens ar de mãe. Moras aqui? Estavas à espera de ter uma vivenda à beira-mar. Não sei como é que te dizer isto. A maioria não está confortável com a ideia de tu continuares a ser professora dos filhos. Quê? Isto é um lugar pequeno. As pessoas... As pessoas é que sabem se eu sou boa professora ou não. Eu não consigo andar contigo às costas. Tu tens de ter alguém que fique contigo, alguém da tua família. Não tenho. Eu não estou a acreditar nisto. Como é que está a tua filha? Agora preocupas-te. Olha lá, porque é que achas que o teu pai não me disse nada? Ele vai ligar.